秋不Meu Deus! Seu feio. Diego tá dormindo, bicho. Entre. Vai ficar aí fora, é? Desce embora, cara de sono. Ô, Diego tá dormindo. A minha mandou um negócio pra mim, que já era o peito e bataram minha foto. Não. Eu fui denunciei. O Facebook aí sumiu. Eu fui desativar meu Face, eu sei lá que é que tá vindo na maldade. Ele deixou uma dona dele, mas a minha foto tá indo aqui. Ele é um negócio de coisa de presídio, de puxar. Foi, viu? Vê só. Tá correndo. Ficou uma dor de cabeça. Quando ela disse, isso aqui é assim mesmo, meu olho, do olho. Mas aqui não tem nada demais, entendeu? Aí eu sei lá quem tá fazendo isso. Sabe alguém que pegou uma foto tua? É por isso que é bom no Facebook. Mas foi alguém de amizade, porque no meu Facebook não tem o povo de fora. Vai daí. Lucas, daí pra mim abrir pra tu. Deixa eu ver se eu te envolvo. Deixa eu não pegar o seu não, Camila. Oh, naquele assistiu o canato, porra.